Oi pessoas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, hoje nesse vídeo eu vou fazer pra vocês uma amoeba de tinta guache. Então, você vai precisar de tinta guache, né? Claro, se é amoeba de tinta guache, né? Você vai precisar também de cola. Eu acho que pode ser qualquer marca, mas eu estou usando essa daqui, de 40 gramas, mas eu não vou usar tudo. Água boricada e espuminha de carnaval. Então, vamos colocar a cola aqui dentro. Gente, eu vou falar bem rápido pra não poder ficar rendendo o vídeo. Aí, gente, você botou a cola. Aí, você vai fazer o que? Você vai mexer. Gente, eu vou mexer e já volto. Já misturei a cola com a coisinha. Agora a gente vai botar só um pouquinho de espuma. Gente, se você não tiver em casa, você nem precisa colocar. Eu tô colocando porque eu quero ela bem mais macia. Mas se você não tiver, você não coloca, tá bom? Vou mexer e vou voltar. Gente, eu voltei, eu peguei isso aqui pra poder mexer melhor, né? E olha, depois que eu coloquei, eu misturei, botei só um pouquinho de espuma, já tá dando uma consistência. Já tá bem legal, olha. Mas ainda não pode pegar, porque já tem que colocar água boricada. Então a gente vai mexendo. E agora a gente vai colocar a água boricada. Coloquei 3 gotinhas. E vamos mexer. Gente, tem gente que fala que água boricada é a mesma coisa que soro fisiológico. Mas, gente, não é a mesma coisa. Porque eu já tentei fazer as coisas com soro fisiológico e não deu certo. Mas se vocês fizerem a prova disso, se esse vídeo bater pelo menos 5 likes, eu vou trazer isso aqui pra vocês poderem ver. Tá bom? Gente, olha, já tá querendo criar consistência e já volto. Gente, já tá querendo soltar aqui, olha. E, gente, isso aqui suja por causa do palitinho que eu tirei, né? Porque você não tem tempo pra poder mexer. Aí, gente, vocês ficam mexendo até dar consistência. Eu já botei mais 3 gotinhas também de água boricada. Vou colocar mais. Gente, eu tô pausando pro vídeo não ficar grande. Bom. Olha, já tá querendo meio que soltar. Gente, vocês ficam falando. Ah, pra que slime e tal. Mas se quem tem criança em casa, tipo, que eu uso uma criança, eu gosto muito de brincar com slime e eu acho esse vídeo muito legal. Aí eu trago pra vocês aqui no canal. A gente pode fazer em casa que dá super certo. Ela já tá querendo meio que soltar, olha. Ela vai ficar assim caindo, gente, mas é porque ela ainda vai ter que passar pela sua mão, entendeu? Gente, coloquei mais água boricada, vou terminar de mexer e já volto. Gente, então, voltei, ela já tá desgrudando do pote. Gente, ela é meio assim nojenta, mas é porque ela, como é feita de tinta guache, ela sempre vai ficar assim, entendeu? Aí, olha, ela fica, ai, meu Deus. Olha, mas olha, ela gruda e desgruda. Gente, então, vou terminar de mexer e já tá. Gente, então, voltei, né? Eu agora vou pegar ela na mão pra vocês poderem ver, né? Pra vocês verem que dão certo, que ela é nojenta na primeira vez que você pega. E ela é bem legal, que dá pra poder brincar, entendeu? Ela fica caindo assim, muito legal. Tipo assim, ela é uma moeba mesmo. Não tem aquelas amoebas lá que a gente compra, então. Ela é uma moeba mesmo. E, gente, é super fácil de fazer. Então, é o que eu falei, se você não quiser colocar a espinha de carnaval, você faz só com a água boricada, a cola e a tinta guache. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês gostem. Não esquece de deixar seu like e de se inscrever no meu canal. Beijo, pessoas!